Muito bem, meus queridos, voltamos para mais uma aula e graças a Deus vamos iniciar uma nova aula, um assunto novo. Olha lá na tela. Aula 35.1. Professor, na aula 35.1 nós vamos ver o quê? Cultura do maracujá. Isso, cultura do maracujá, parte 1. Na aula 35.1, nós vamos fazer uma pequena introdução sobre a cultura do maracujá. Vamos ver as peculiaridades da botânica do maracujá, a descrição das variedades, floração, polinização e frutificação. Dentro dessas características, então, vamos começar aí com a botânica, descrição dessas variedades. Então, na introdução, nós temos, né, a descrição botânica, onde o maracujá é uma dicotiledônia da família, pertence à família das Passiflorácea, gênero Passiflora, com três espécies importantes economicamente: Passiflora edulis, Passiflora cincinnata masti e Passiflora alata arti. Em relação às descrições, é uma planta caracterizada como trepadeira, lenhosa, de crescimento vigoroso e contínuo, sistema radicular é pouco e profundo, tá, galerinha? Caso da imagem aí, pegou bem em cima de profundo. E caule trepador. Então, ela é sempre produzida em relação à estrutura de uma planta trepadeira, quer dizer, precisa de encostas, de algo para que ela possa ficar em pé, para facilitar os tratos culturais. Então, nós temos aí estruturas morfológicas da produção do maracujá, tá? São estruturas foliares, vegetativas modificadas que auxiliam, né, nesse processo de cultivo. Folhas trilobadas e verdes. Gavinhas, que são órgãos de sustentação, para que ela consiga se aderir, se fixar. Gemas florais e gemas vegetativas, tá? Que são, que elas surgem das partes axiais da folha. Entra em floração com 4 a 5 meses de vida. Então, após o processo de plantio definitivo, após 4 a 5 meses, ela já apresenta, já começa a entrar no ciclo reprodutivo. A característica aqui das folhas, é muito importante ressaltar essa morfologia trilobada das folhas, que favorece também o processo de cultivo, tá? Já a característica botânica da parte floral, ela apresenta uma coloração variada, grande e atraente. São partes completas. Simples, uma flor em cada axial, cada região axial. Androceu com 5 estames. Gineceu acima do androceu. Flores se abrem ao meio-dia e fecham no início da noite. Então, é o processo para que ocorra o processo de polinização. Uma peculiaridade em relação às outras culturas, né, a estrutura dessa flor. O que nós observamos aí, que a parte, né, ali, ó, onde ficou o ovário, observem aí nessa imagem, onde ficou o ovário, bem acima está o gineceu, ali as anteras, tem o estilete e as anteras, a parte feminina. O androceu está abaixo da região de fecundação. Isso, pessoal, garante que a fecundação seja realizada em, não seja realizada a autofecundação. Então, para que ocorra a fecundação, precisamos de um agente polinizador. Isso favorece o desenvolvimento e a variabilidade do fruto e uma qualidade da obtenção da polpa, tamanho de fruto e quantidade de polpa por fruto. Vamos ver isso na parte da fecundação, tá? Com isso garante então uma qualidade da obtenção do produto final, que é o fruto.
Então, o fruto, ele tem uma morfologia globosa, cor amarelo, isso depende da variedade. Eu estou falando da polpa, tá? Esse amarelo, porque algumas variedades, a casca não necessariamente tem que ser amarela para que esteja pronta para colheita, tá? Então, essa característica amarelo é a parte da polpa interna. A baga pode apresentar de 200 a 300 sementes. Polpa de coloração amarelo é alaranjado, tá? Tem essa tonalidade. Está sempre maduro com 70 a 80 dias após a polinização. Isso é o que a gente pega como parâmetro para verificar o processo de amadurecimento. Por quê, professor? Porque alguns frutos do maracujá não têm essa aparência amarela no epicarpo, que é a casca, tá? E aí, então, esse epicarpo já é coletado com a coloração verde. Então, o parâmetro é dentro das descrições de processos de amadurecimento do fruto. Em média, nós temos aí de 70 a, essa variação, de 75 a 80 dias, dependendo da variedade. Então, quando nós estivermos falando sobre a produção do maracujá, nós vamos levar em consideração a variedade e também as especificações técnicas para o processo de cultivo. Murcha após 6 dias decaído. Quer dizer, professor, tem como, a gente sempre observa no mercado algumas, né? Alguns frutos globosos todo enrugado. Então isso aí pode ser evitado porque você pode coletar, não precisa esperar, aguardar o processo de murcha, né? Do fruto do maracujá. Já a variedade passiflora, Edus flavicarpa, é a espécie de mais interesse comercial. É essa que nós encontramos muito no supermercado, né? E é a mais cultivada com 95% da área. Dentro da área de cultivo no Brasil, ela está presente em 95%. É a mais vigorosa e a mais adaptada para ambientes quentes. Então, essa é uma das variedades que também são cultivadas muito encontradas muito aqui no nosso estado, tá? E qualquer estado, Jefferson. Não só aqui de Rondônia, mas do Brasil inteiro, pela sua capacidade, né, de estar bem adaptado às temperaturas altas. Apresenta polinização curta, quer dizer, temos que ficar muito atentos ao processo de polinização, pois a flor não ficará disponível, e a polinização do maracujá, ela tem que tomar muito cuidado, porque na grande maioria o sucesso é advindo dos agentes polinizadores. Mas existem umas técnicas de polinização mecânica que nós vamos ver, tá? Apresenta polinização curta, né, predominante, responsável por uma frutificação e também tamanho do fruto e porcentagem do suco. Então, dentro do processo de polinização, pessoal, o que essa frase quer dizer para nós que temos que ficar atento, porque dependendo se for realizado isso antes ou após ou no final do período de frutificação, de polinização, pode interferir na qualidade, não só do tamanho e a porcentagem de polpa dentro desse fruto, tá? O fruto completo desenvolvido é em 18 dias e amadurecimento em 80 dias após a abertura da flor. Então, após a abertura da flor, conta-se de 18 dias para amadurecer e 80 dias para o processo de amadurecimento. A planta tem produção entre 15, 12 a 15 toneladas por hectare. Então, em um hectare, a gente pode ter essa média de produção dependendo da variedade e o potencial de produção. Pode estar variado. Então, pode ter uns que conseguem de 30 a 35 toneladas por hectare. Isso vai depender não só da característica da variedade que você está colocando, ou há também pelo trato cultural responsável por isso, que é a poda de frutificação. Uma coisa poda no maracujá de floração, tem a poda de condução, poda de floração e frutificação. Então, é uma prática cultural, tem que levarmos muito em consideração para melhorar esse potencial
produtivo. Passiflora edulis, espécie mais indicada para as regiões de altitudes maior e climas frios. Fruto é ovoide ou globoso, coloração púrpura, né? A gente parece, dentro dele é meio rosado, mas ele é bem escurinho, tá? Pela casca, o lado de fora. Quanto maduro e pesa aí de 60 a 100 gramas. Rendimento e qualidade do suco semelhante aos do maracujá amarelo. Aí depende da variedade. Suco com maior porcentagem de glicose e menor teor de sódio solúveis. Acidez menor, sucos mais doces. Potencial de produção de 30 a 40 toneladas, claro. Que isso tem que levar em consideração os tratos culturais. Tá? Passiflora alata. Planta trepadeira vigorosa com caule quadrangular. A estrutura da flor, você percebe que é bem diferente em relação às outras variedades. Os frutos são características bem ovais ou piliformes, que parece aí um pêssego, né? Pesa de 80 a 300 gramas, a polpa com sabor doce, acidulado. Tá? Ela tem essa característica, né, de proporção e a polpa, a acidez, ela dá um certo frescor e proporciona o consumo do fruto fresco, quer dizer, in natura. Não é aquele ácido que a gente conhece do maracujá, aquele azedo. E rendimento do suco é menor que a do amarelo, 14 a 20%, e possui uma acidez baixíssima. Então, seu consumo in natura é bem diferenciado em relação às outras passifloras. Passiflora cincinnata, master. Tolerância à seca, uma das características dela. Por isso, quando nós estivermos falando sobre o processo de reprodução, nós vamos ver alguns híbridos, tá, pessoal? Em relação à produção do maracujá, que favorece, né? Algumas que são mais tolerantes à disponibilidade hídrica, outras que são mais susceptíveis a questões de umidade e também outras que apresentam essa característica sobre a palatabilidade, tá? Tem sim associados à perenidade, são características favoráveis que nós podemos encontrar dentro da Passiflora cincinnata master. Pronto, com isso vamos então para a floração, polinização e frutificação, bases gerais para a produção do maracujá. Então, como nós tínhamos falado anteriormente para vocês, a flor do maracujá ela apresenta umas características peculiares e que auxiliam no processo de manter a qualidade e o vigor genético, evitando assim a autofecundação. Então nós vimos que a flor apresenta 5 estames e 3 estigmas, né? Então quando a gente fala ali, ó, dos estames em relação ao estigma, estigma, pessoal, é a região de tá a parte, é a região sustentada pelo estilete, né? Que é o gineceu ali, vai levar, conduzir os pólenes para o ovário. Ficam acima. O androceu são 3. Eles estão abaixo do gineceu, evitando, dificultando, então, a polinização, a autopolinização. Então, quando ocorre a autofecundação, é raramente quando isso ocorre. Então, sempre tem que ter um mecanismo, ou manual, ou também a fecundação por agentes polinizadores. O importantíssimo agente polinizador natural para que ocorra a produtividade do maracujá. Então, sempre, né, evita-se então, o processo de utilização no plantio do maracujá de herbicidas ou fungicidas ou qualquer tipo de insumo agrícola que pode alterar ou influenciar nesse processo. Então, a preservação da mamangava, não é isso? Que é o principal agente polinizador. Abrigos usados são troncos secos, bambus e pelo plantio de plantas que produzem flores atrativas, como hibiscos e poemas e cássias, né? Elas favorecem que você mantenha esse tipo de agente polinizador por perto, dentro da produção do maracujá. Em relação às produções realizadas dentro de estufas ou mesmo processo mecânico de fecundação da fruta, fruta não, né?
processo de fecundação da flor através de utilizações artificiais. Então, a gente tem a caracterização do processo de fecundação artificial. Então, nós temos aí, ó, um mínimo, né? São 50 flores por minuto de três. Então, duas a três pessoas conseguem polinizar um hectare. Obtém um valor de 60% a 80% do rendimento da frutificação. Tem que tomar muito cuidado nesse processo, porque você tem que evitar totalmente a autofecundação e a proliferação ou de alguma parte machucada da flor que pode inviabilizar, quer dizer, você quebra a antera ou quebra o estame. Tem que tomar cuidado nesse processo de quebrar ou alterar uma estrutura do aparelho reprodutor, tá? Então aqui, ó, uma das condições que nós sempre estamos falando nas produções são as intempéries, o que pode influenciar dentro do processo de polinização e ou fecundação do maracujá. Aí na nossa tela nós estamos vendo o primeiro, que é o clima. Claro que vai se subdividir em luminosidade e ou disponibilidade da luz. Temperatura. Temperatura ideal para o desenvolvimento, frutificação, fica em torno de 25 a 26 graus. Claro que tem uma alteração aí, pode chegar até 30 graus, utilizando híbridos, tá? Que vão favorecer nesse processo para manutenção disso. Professor, então nós temos uma época boa para a produção do maracujá, isso mesmo. E claro que nós podemos utilizar estufas, se for esse o caso, para manter essa característica da produtividade com alguns híbridos. A precipitação pluviométrica ideal para a distribuição é em relação à quantidade de chuva encontrada nas regiões. Então, sempre realizar esse plantio de acordo com o processo climático. Isso se você realizar dentro de campos de produção do maracujá aberto. Se for fechado, pessoal, essa disponibilidade hídrica tem que ser fornecida e garantida, tá? Precipitações intensas em pico de floração vão dificultar o processo de polinização, que é totalmente diferente da produção do tomate. Já no maracujá, essa interferência prejudica por causa também da morfologia, que já é uma coisa, já é um fator que atrapalha o processo de polinização. Prof. Entrando o clima, a água é um fator importante para a frutificação. A umidade relativa do ar também deve ser baixa. A luminosidade deve ser alta. Então, em relação, gente, ao fator umidade, água e luminosidade, sempre a gente observa que é inversamente proporcional à necessidade dentro do processo fisiológico de desenvolvimento da cultura do maracujá. A planta necessita de pelo menos 11 horas de luminosidade por dia para entrar em processo de floração. Então, o que isso significa? Tomar cuidado na cultura dentro de estufas, tá? É um percentual de disponibilidade dessa luminosidade vai interferir, sim, dentro da qualidade da frutificação. Por quê? Porque se não ocorrer desenvolvimento da parte floral, não temos frutos. Então, a proporção de flores está ligada diretamente na incidência solar, desculpa, na disponibilidade da luminosidade para a produção dos frutos. Isso também vai alterar na disponibilidade de água, porque se não tiver um sistema de irrigação adequado para cultivar que você está utilizando, você pode alterar também sabor, aroma, em relação ao fruto, isso quando estiver no processo de frutificação. Solo. Característica geral em relação, independente do tipo de variedade ou híbrido que você está usando no maracujá, um solo, né, que é muito... Ai, sempre quero lembrar da palavra... recomendado é areno argiloso, com bastante teor de matéria orgânica
e capacidade de profundidade. Quer dizer, a matéria orgânica, ela tem que estar em estrutura profunda devido ao sistema radicular, que nós vamos ver. A morfologia do sistema radicular, ela possibilita o alcance para a absorção desses nutrientes que vão estar disponíveis. Então, há também um fator que deve ser considerado nesse solo arenoso argiloso, é a drenagem. Porque por ser arenoso e argiloso, tem que manter uma drenagem para evitar o acúmulo de água que vai favorecer o processo de fermentação dessa matéria orgânica e prejudicar, lógico, o desenvolvimento do maracujá. Então, a drenagem é de suma importância para manter o solo com uma umidade necessária para que ocorra, então, a disponibilidade dos nutrientes no sistema hídrico. E também manter o pH desse solo em torno de 5 a 6,5. Evitar os solos arenosos, totalmente arenosos e argilosos com baixa fertilidade. E também com pH baixo de 5, tá? Drenar bem essa região com altitudes entre 100 a 90 metros do terreno, plano ligeiramente ondulado. E isso quando essas altitudes estão nesse entorno, para evitar então que ocorra não só o processo, não só o alagamento ou lixiviação, se você não tiver um solo, esse solo arenoso, argiloso, tá? Em locais sujeitos a ventos, é recomendado sim a utilização de barreiras ou quebra-ventos. Para isso, pode-se utilizar a produção de bambu, eucalipto, hibisco, o capim-napier, uma boa opção para quem tem outros tipos de criação, né? O capim-napier você pode utilizar ele na nutrição do gados ou nutrição também de caprinos. E você pode fazer a sustentabilidade do processo, né? Utiliza para barreiras de quebra-vento e também utiliza para alimentação e nutrição animal. Lembrando que essas barreiras são mais eficientes para evitar doenças quando você tem outra produção próximo ao seu pomar do maracujá, ou também evitar a queda ou a perca de flores durante o processo de floração. Para diminuir aqui, galera, a perca destas flores, porque já existem barreiras físicas, barreiras de disponibilidade hídrica durante o processo de floração, que vai diminuir o processo de frutificação. Dentre esses, nós podemos selecionar então a característica e o potencial da polinização mecânica, ok? Galerinha, com isso a gente finaliza a aula. Volto daqui a pouco para a gente fazer aquele bate-bola, jogo rápido, ok? Tchau!